Oi, gente, olha aqui, ó, 11h32, tô saindo agora do Banco do Brasil, dia 2 de julho de 2020, sexta-feira. Enfrentei toda aquela fila, cheguei lá, conversei com a Ana Paula. Ana Paula disse que agora não tem como emitir os dois formulários, quem vai me enviar pelo e-mail ou agendar para eu assinar, né? É o que me foi falado pelos advogados e pelo comitê, que esse prazo ele deve ser prorrogado. Agora, não existe nenhuma garantia, nenhuma segurança, apesar de eu ter feito a primeira ponta em relação às outras duas, né? A fila continua na porta do Banco do Brasil, inúmeras discussões já houveram por causa dos idosos. Uma senhora foi impedida de entrar porque usava marca-passo. Então, assim, é extremamente estressante e até angustiante, né? Ainda me encontrei com o candidato a prefeito Marcelo Augusto, que entrou para assinar suas contas. E, assim, é difícil. Está sendo muito difícil para mim enfrentar essa campanha política para ter mais competência, para fazer mais pelo povo, nos meus ativismos por Sorocaba. Mas fica aí o recado. Vamos ver se eles vão emitir mesmo, o Banco do Brasil vai me enviar as outras duas contas, conforme a Ana Paula, funcionária, se comprometeu. Não pude falar com a Juliana, que está trabalhando home office, é quem tem falado comigo por e-mail, e a Débora não pôde me atender porque está atendendo duas pessoas que tinham agendado para assinar, que é o Marcelo Augusto e mais um candidato. Então é assim, vamos ver, seguindo pela rua, vamos caminhar um pouco para desanuviar as ideias, vamos ver o que vai acontecer, né? O que mais vai entrar no meu caminho para obstar ao meu exercício de cidadania constitucionalmente garantido de participar das campanhas eleitorais este ano em Sorocaba? É muito difícil lidar com hipocrisia, com ironia, com corrupção, com mentira. E o povo acho que tem que saber o que a gente passa. A gente, que eu digo, te garanto que não são todos. Né? Isso está acontecendo com alguns. É como eu disse para vocês, teve candidatos, eu não sei se eu já publiquei esse vídeo, teve candidatos que, de primeira, chegaram na agência presencialmente e abriram suas contas. Tá? Então, a alegação deles é que a agência na qual estou é catedral, é a agência central. Mas isso não justifica. O movimento hoje não está... Agora, nesse momento que eu saí, não está tão grande, eles atendem até as 14 horas, me propus a esperar e no final me dispensaram dizendo que a Débora vai me ligar mais tarde. E vamos esperar então a ligação da Débora, porque é uma situação insuportável estar nas mãos do banco, da agência bancária e daqueles que prestam informações no comitê a nossa possibilidade de continuar o pleito político ou de nos estancar agora da campanha, depois de tudo que já foi feito. Ontem eu peguei o kit eleitoral. E todos os esforços, e toda a comunicação, e todo empenho, estudos em torno de projeto, conversa com o povo, é uma coisa injusta, né? É como se fosse uma pré-seleção para dar, manter ou tirar o direito daqueles que querem exercer um cargo político nesse município de Sorocaba. Não é só aqui, não. Eu participo sempre de campanhas, de movimentos, de eleições. Isso é uma pouca vergonha que ocorre no Brasil inteiro. É um grupinho se sentindo o direito de decidir quem pode e quem não pode ter direito a uma cadeira na gestão política do município. Tá? Um abraço, fique com Deus, vou embora, estou com fome, estou cansada, estressada. Cada dia, um dia após o outro, muito estresse. Deus à frente, que Deus tenha ajudado muito, dado calma, paciência, diante de tudo que a gente tem visto e passado, né? Então vamos que vamos, pessoal. Sorocaba, Analisa Araújo Leite, para Sorocaba e todo o Brasil.